Então, eu queria inicialmente agradecer à professora Graciela. Eu fico até assim, digamos, envergonhado assim, né, um pouquinho, né? Para mim é uma grande honra estar aqui, né? Eu fui aluno do IQ há mais de 5 anos atrás e aluno do programa de doutorado há mais de 5 anos atrás também, então tem muito tempo. Isso aqui fez parte da minha vida durante muito tempo. A única ressalva, assim, para falar do que ela falou seria assim, né? Quando eu entrei, era um programa que era muito engraçado, que era um programa de físico-química com analítica. Tinha sido idealizado pelo professor João Alfredo e mais 2 ou 3 pessoas, e depois acabou redundando em unificação, mas muito depois, depois a parte de analítica ficou um pouquinho mais tímida. Então, queria agradecer, eu acho que as palavras da Graciela são assim. Poxa, as palavras assim muito legais, né? Muito boas de escutar. E bom, então o título que eu escolhi para esse seminário é um título assim um pouquinho, digamos, grande, né? Digamos grande não, bem grande, né? Então é um panorama da ocorrência de HPAs no Brasil. E é claro que hoje a gente tem muitos e muitos trabalhos sobre esse tema no Brasil, tá? Eu vou principalmente falar sobre ambiente, como eu sei que tem gente de vários programas, de várias áreas, com vários interesses. Então eu vou falar assim um pouquinho sobre HPAs, talvez um terço, um quarto, um terço da minha apresentação é geral. E depois eu vou discutir alguns casos, casos assim que eu vejo que tem uma história mais ou menos completa e que a gente possa entender o que os HPAs fazem de interessante ou de desinteressante, né? Então, o sumário da minha apresentação é exatamente o que eu falei, caracterização de HPAs de um modo geral, alguns aspectos da sua determinação, né? Sou da área de química analítica, então eu tenho que falar disso, senão eu fico frustrado, e apresentação de dados selecionados no Brasil, né? Então, bom, os artigos sobre HPAs no Brasil, eles têm mais ou menos essa distribuição, né? Se a gente vê, olha para ali, a gente vê que A é provavelmente predominante. Esses dados são de 2010. De lá para cá eu parei de acompanhar, eu tinha uma estatística disso, eu tinha uma pasta no Micro onde eu ia guardando todos os artigos que saíam de HPAs no Brasil. Aí chegou um momento que eu não conseguia mais fazer isso, mas esses dados são de 2010 e não deve ter mudado muito. Então, o que a gente pode ver é que provavelmente a atmosfera, o ar, é o compartimento ambiental que é mais estudado, seguido provavelmente por solo e sedimentos. Tá legal? Bom, então, ó, os HPAs, né, todos vocês sabem, todos nós sabemos, são substâncias aromáticas, né, hidrocarbonetos aromáticos, contendo mais de um anel aromático condensado, né? E esses arranjos, eles variam muito. Esses arranjos têm importância porque isso está relacionado à estabilidade dessas substâncias no meio ambiente. Então, por exemplo, no meio ambiente a gente encontra naftaleno, dois anéis, antraceno, mas certamente a gente nunca vai encontrar tetraceno, que seriam 4 anéis, nem pentaceno, tá? Por quê? Porque são moléculas já muito sem estabilidade para ficar no ambiente. E tem muitos trabalhos com hidrocarbonetos aromáticos, né, com HPAs alquilados, mas certamente o número é muito pequeno quando comparado aos não alquilados. Tá legal? Nós vamos principalmente enfocar, acho que exclusivamente enfocar nos não alquilados. Tá? E qual a importância dessas substâncias? A importância delas é exatamente essa, uma importância toxicológica. Eles são carcinogênicos e ou mutagênicos. São ubíquos, tá? Ubíquos, né? Significa assim, eles são encontrados em qualquer lugar do planeta, em maior ou menor concentração. Eles têm fontes antrópicas e naturais, e obviamente a gente está sujeito à exposição dessas substâncias, tá? Então, bom, além dos HPAs, na maior parte ou em muitas amostras, ocorrem substâncias que são derivadas deles,
ou heteroaromáticos. Então aqui tem uma lista, né? Nitro-HPAs, que são de origem ou de combustão, ou de fotoquímica, ou nitropireno, 2-nitropireno, e que são substâncias que também têm efeito carcinogênico e mutagênico. Tá? O nitropireno, por exemplo, ele é formado na combustão. Tá legal? E o 2-nitro já é formado em reações fotoquímicas. Então isso vai abrindo um leque de possibilidades, né? Aí vocês imaginem, né? Nitrogênio nas moléculas, mais nitração, mais formação de cetonas, isso abre um leque enorme de possibilidades de moléculas. Bom, então, ó, como eu falei para vocês aqui, ó, os HPAs, eles têm uma miríade de fontes naturais e antrópicas, tá? E aí inclui, ó, vulcões e queimas naturais de florestas, combustão de matéria orgânica, fóssil ou recente, derramamento de petróleo e seus derivados, processamento de carvão, processamento, síntese ou aplicação de HPA e seus derivados, resíduos domésticos e industriais. Para aqueles que fumam, todos sabem disso, né? Fumaça de cigarros, tem muito HPA e outras coisinhas mais. Tá? E aqui, ó, tem um dado que também é antigo, né, que é mais ou menos uma ideia da proporção que cada fonte emite. Nesses dados tem quase 20 anos, são dos Estados Unidos. Eu não sei se no Brasil nós teríamos uma qualidade de dados assim compilados. E eu gosto muito de mostrar, porque aqui a gente vê exatamente como é que cada uma dessas fontes contribui. Então está aqui, ó, emissão por veículos, que provavelmente dá a grande vilã. Né? Aí temos queima de florestas, aquecimento residencial. Aqui no Brasil, no Rio de Janeiro principalmente, aquecimento residencial, brincadeira, né? Não existe, não tem importância nenhuma. Mas na Europa, nos Estados Unidos, Canadá, isso tem importância muito grande. Geração de energia elétrica, né? Que em algum momento chegou a ser ventilada aqui no Brasil, mas felizmente não foi muito para frente. Né? E aqui está um grupo de 16 HPAs que são considerados prioritários pela UZEPA, tá legal? A maior parte dos trabalhos que a gente vê falando de HPAs tenta trabalhar com esse conjunto de substâncias. Às vezes a gente inclui umas duas ou três, ou às vezes a gente exclui também algumas substâncias pelo fato de a gente não ter o padrão, mas sempre se pensa, né, nesse conjunto de substâncias, tá legal? E aí, quando a gente olha para esse conjunto de substâncias, é muito interessante a gente olhar, né, que a gente tem desde HPAs com dois anéis, naftaleno, até HPAs mais pesados, esse aqui tem seis anéis. E eu, por exemplo, no meu laboratório, eu tenho trabalhado também com coroneno. Tá? Então isso vai dar uma margem, uma faixa enorme de estruturas, né, que estão aqui. Pressão de vapor que varia bruscamente, rapidamente, em várias ordens de grandeza. Então isso vai estar relacionado onde é que a gente consegue encontrar o HPA, né? Solubilidade em água, né? Então, pô, óbvio, né? Os menores, naftaleno, acenafteno, acenaftileno, eles são mais solúveis em água. Naftaleno tem uma solubilidade em água relativamente alta, comparado com os HPAs mais pesados, que são praticamente insolúveis em água. E também aqui, ó, o coeficiente de partição octanol à água, né, que ele vai crescendo. Esse conjunto de dados nos mostra assim, conforme o HPA vai crescendo, conforme a estrutura dele vai aumentando, ele vai tendo uma pressão de vapor que é cada vez menor. Significa assim, ele vai cada vez mais preferindo as fases sólidas, né? Ele vai tendo uma solubilidade à água cada vez menor, então ele prefere os sedimentos em suspensão na água e vai tendo solubilidade baixa, né? E vai tendo um coeficiente de partição octanol água que vai aumentando. Octanol, coeficiente de partição água, octanol água alto, significa assim, ele gosta de lipídios. Gostar de lipídios significa gostar da gente, né? Gostar de organismos vivos. Então, isso daqui significa que as contaminações passam a ser diferentes.
Tá? E aqui, ó, tem um resumo, que é um resumo do comportamento dos HPAs no ambiente. Eu não vou ficar aqui detalhando isso, porque esse tipo de coisa é basicamente o que a gente espera de ciclos de substâncias químicas ou de ciclos de metais, de íons no ambiente. Então, ó, tá aqui, a gente pode começar de qualquer lugar, né? Na atmosfera ele se deposita em solo e vegetais, solo na água e, sei lá, um tempo depois está na atmosfera. Ou ele pode entrar na atmosfera e um tempo depois está no sedimento. Tá? É claro, e isso é muito importante para a gente, que alguns desses compartimentos ambientais, eles acumulam substâncias químicas. Tá legal? Então, isso é o caso de sedimentos, é o caso de solos. Tá legal? Tá? E é claro também, né, dentro desses compartimentos ambientais, muitas vezes eu tenho transporte. Tá? Então, o sedimento de topo tende a ser mais contaminado que sedimentos muito profundos. Solo tende a ser mais contaminado em cima que solos muito antigos. Tá? A outra coisa é quando a gente se coloca nesse quadrinho. Ó. Então, agora eu coloquei a gente aqui. Ó. Ó, estamos aqui. Ó. Oba, o que, que acontece com a gente? Bom, acontece assim, ó. Bom, a gente pode ser exposto à água, que a gente beba contendo HPAs, né? Inalação de ar, depois vou mostrar uma figurinha complementar a essa. Ingestão de alimentos, tá? Contendo HPAs. É, fumaça de cigarros, né? Exposição ocupacional. E a gente tem contato, a gente pode ser exposto a HPAs através da inalação de ar, ingestão de água, ingestão de alimentos, contato dérmico e por respiração. Essas são as principais fontes de exposição. É, essa figura ficou um pouquinho ruim, mas ela está lá no artigo que a gente publicou na Química Nova. A professora Graciela também é coautora desse artigo. E é o mecanismo de carcinogênese dos HPAs. Então, os HPAs, antes deles se tornarem carcinogênicos, e aqui está ilustrado com benzoapireno, ele sofre uma metabolização onde o organismo tenta colocar na molécula do benzoapireno grupos hidroxila. Tá? A razão para colocar grupos hidroxila é que uma molécula que não é solúvel em água, quando ela começa a ter grupos hidroxila, ela pode ser conjugada com glucuronato, com sulfato e ser excretada. Então isso aqui é parte do mecanismo de defesa do organismo, né? Isso acontece com praticamente todos os xenobióticos. Tá? Isso é parte do mecanismo de defesa da gente. Mas no caso dos HPAs e no caso do benzoapireno, isso é bem conhecido, a formação desse tetrahidróxido aqui é que leva a uma molécula que se pendura no DNA e é mutagênica. Tá legal? Então, na hora que o organismo está tentando se livrar, ele prepara a armadilha dele mesmo. Graças a Deus, por sorte nossa, a maior parte disso daqui é excretado. Tá legal? E na realidade são formados 4 isômeros, porque a gente tem carbonos aqui, ó, que agora tem uma hidroxila e um hidrogênio. Tá? Então, a maior parte disso, 3 isômeros, não tem efeito, e uma boa parte disso é excretada. É, então, ó, a gente pode usar esses produtos, esses hidroxi-HPAs, como indicadores de exposição. Essa molécula aqui está aí, que é o hidroxipireno, ele é certamente o melhor indicador de exposição a HPAs. Né? Todos nós, né, nós já fizemos isso lá no nosso laboratório, todos nós, se formos fazer avaliação de hidroxipireno urinário, vamos ter uma taxazinha de hidroxipireno urinário. Tá legal? Os fumantes, muito mais. Né? Quem adora comer churrasco, mais. Os vegetarianos, pouquinho. Tá legal? Mas, de um modo geral, isso vai estar associado à dieta, mas vai estar associado também à exposição. Então, por exemplo, quem mora com uma pessoa que fuma apresenta mais hidroxipireno que uma pessoa que more com uma que não fume. Tá legal? Por causa de fumo passivo. Tá?
Então, esse produto que está aqui, ele resulta da metabolização do pireno. É um bom indicador, porque o pireno está presente em praticamente todas as misturas de HPAs e ele é praticamente o único produto da metabolização do pireno, tá legal? E é relativamente fácil com alguns truquezinhos de medir. Tá? Então, ó, quando a gente fala em exposição, né, a gente também tem que tomar muito cuidado, porque a exposição é um negócio assim que às vezes apavora a gente. E quando a gente considera exposição a qualquer substância, a gente tem que pensar assim, ó, os diferentes HPAs têm efeitos diferentes. Então aquela lista de 16 que eu mostrei para vocês, tem HPAs que são carcinogênicos, então benzapireno. Quem tem dúvida? Até HPAs que se tem hoje ainda certas dúvidas a respeito. E no meio disso tem uma nuance, tá legal? De carcinogenicidade. Então, ó, diferentes HPAs têm efeitos diferentes. O meio e as características do meio onde estão dispersas têm importância, tá legal? A forma de exposição, inalação, ingestão ou contato dérmico tem importância, tá legal? A duração da exposição, obviamente, né? Ah, fumei um cigarro na minha vida quando eu tinha 14 anos, pô, hoje tem 35, pô, qual é o efeito? Nenhum. Não, fumo desde 14, tem 35 hoje, 5 maços por dia, beleza. Você tá mal. Deus, tem chance de... Bom, então, ó, a exposição se é crônica ou aguda, né? Então, se você mora num lugar que tem, sei lá, tráfego intenso, indústria, coisas assim. Suscetibilidade individual. Então, isso é um negócio que é um fator de complicação exagerado, tá? Na realidade, para qualquer exposição à substância química, né? Não há, no caso dos HPAs, não há bons indicadores de exposição. Quer dizer, o fato de você ter uma determinada concentração de hidroxipireno não significa que uma pessoa que tem um décimo da tua exposição ela está sendo menos exposta que você. Tá legal? Não é clara a relação dose e efeito. Então, para muitos xenobióticos, isso é assim. Não é claro o limite... Ah, todo mundo sabe que é xenobiótico, tranquilo, né? Tá. Não é claro o limite mínimo de exposição sem risco. Então, por exemplo, para material radioativo, pelo menos isso aqui, ó, e para certos metais é bem conhecido. Legal? Efeito, doses onde você ainda não apresenta efeito, doses a partir da qual você tem efeito. Não se sabe nada, isso aqui é ruim, da sinergia de HPAs entre si. Então, sempre que a gente é exposto, quase sempre que a gente é exposto a uma mistura, né? E não se sabe também da sinergia de HPAs com outras substâncias, tá? Então, por exemplo, para a gente que trabalha com a determinação de HPAs, geralmente a gente está trabalhando com HPAs, mas está trabalhando ao mesmo tempo com solvente. Tá legal? Então, quer dizer, a gente está sendo exposto simultaneamente a um solvente e ao HPA. Será que o efeito é maior ou menor do que ser exposto só ao HPA ou só ao solvente? Não há dados na literatura. Obviamente, isso tem impactos na saúde pública, né? Com óbitos e doenças. Tá legal? Então, tem cálculos na literatura mostrando isso. Olha, o aumento da exposição de não sei quantos nanogramas por metro cúbico aumenta a incidência de câncer numa taxa tal e tal, tá? Bom, aqui, ó, eu não poderia deixar de falar disso, como eu falei lá no início, né? Então, ó, essa é bem minha seara, né? O que eu gosto de fazer, que é desenvolver métodos. Então a gente tem, ó, de um modo geral, para determinação de HPAs, um esquema que é a amostra extraída e reconcentrada, o extrato bruto é limpo e pré-separado de outras coisas, reconcentrado, e a fração limpa ou a fração de escolha é submetida a determinação seletiva, e aqui os resultados são avaliados. As principais técnicas de determinação de HPAs
são cromatografia líquida com fluorescência, tá? Então aqui tem um cromatograma típico, né? São usados comprimentos de onda de excitação e emissão selecionados específicos para cada HPA, né? Todos vocês, né, olhando as estruturas deles, pensariam que eles são moléculas fluorescentes. Eles são realmente bastante fluorescentes, em diferentes comprimentos de onda. E aqui a determinação de HPAs também, usando cromatografia a gás com espectrometria de massas no modo SIM. Tá? Esses são os dois modos mais simples e mais habituais de se fazer determinação de HPAs. Tá? Aqui tem uma condição analítica também numa coluna. E aqui no caso, estão indicados, estão vendo? Benzoapireno perdeuterado, perileno perdeuterado, perileno. Tá legal? Então a gente tem, isso daí até nem foi obtido em SIM, isso foi obtido em SCAN. Por isso que a resolução e o sinal é ruim. Mas aqui a gente tem depois, tiro as intensidades dos íons, faz curva analítica, etc, etc. Tá? E tá aqui, ó, de novo falando de HPA no meio ambiente. Agora eu vou entrar mesmo no que eu falei que ia falar lá no início, né? Ocorrência de HPAs. Então tá aqui, ó. Ó, a gente tem, primeiro, na atmosfera, partição entre gás e partícula. Tá legal? Pode ocorrer deposição seca ou deposição úmida. Tá legal? Trocas entre o ar e o solo, ou entre o ar e a vegetação. Fotodegradação. Fotodegradação é uma coisa que muda muito a distribuição de HPAs. Os HPAs se depositam em qualquer superfície, né? No caso aqui, plantas, solo, água. Tá legal? Em água, ele pode ser transportado horizontalmente ou verticalmente e se associar à fase dissolvida, aos sedimentos. Tá legal? Os sedimentos sofrem sedimentação, né? Sedimento de suspensão, e podem ser bioacumulados por certos organismos vivos. E aqui faltou um desenho de um outro peixe, né? Aquele de desenho animado que a gente vê sempre, né? Peixão comendo peixinho, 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 né? Então faltou aqui uma família de peixe, um comendo o outro, né? Para a gente ver que isso pode ser biomagnificado também. Tá? Bom, então tá, ó. Falei lá no início que os HPAs eram ubíquos, ocorriam em todos os compartimentos ambientais e as concentrações que a gente tem variam em faixas que, pra gente que trabalha em química e química analítica principalmente, a gente fica assustado, né? 5 picogramas a 30 mil picogramas por metro cúbico. Pô, 6 vezes 10 é terceira, quase 4 ordens de grandeza. Pô, uma variação muito grande, né? Então, isso está relacionado ao quê? Porque eu posso pegar amostras muito limpas de regiões remotas, ou posso pegar amostras de regiões muito contaminadas. Tá? Então, né? E a gente admite que um ser humano, né, aí dos 60 quilos, tem dentro dele alguma coisa como 3 microgramas de benzapireno zanzando dentro dele. Tá legal? Então isso é tudo cálculo estimado, né? Mas isso dá uma ideia pra gente das faixas que a gente tem, né? E do que a gente precisa fazer para fazer determinação dessas substâncias. Bom, aqui eu começo a falar de HPA na atmosfera e as principais fontes em áreas urbanas são certamente os veículos, fontes estacionárias, indústrias e calefação, para a gente não ter importância. Em áreas rurais, veículos, queima de vegetação, dependendo do lugar, calefação doméstica. Tá legal? Então, certos lugares onde tem lareira, certos lugares onde se usa lenha para cozinhar. Tá? Aqui, uma outra coisa que tem muita importância quando a gente fala de HPA na atmosfera é que agora a contaminação dos seres humanos é por inalação e, neste caso, o tamanho das partículas que são inaladas tem muita importância. Tá legal? Elas têm importância simplesmente porque as menores partículas penetram mais no sistema respiratório.
Tá legal? E aí, quando se começa a falar em material particulado atmosférico, a gente vê um monte de classificações, material particulado atmosférico, se referindo ao material particulado total, PM10, PM inalável, fase gasosa, fracionamento de partículas, tudo isso vocês vão encontrar na literatura do tema, se vocês forem procurar. Eu tinha uma figura, eu acabei não colocando, que era uma figura do que acontece quando o HPA entra dentro da gente, quando a molécula entra dentro da gente. Ela é transportada por todo o nosso organismo e pode, inclusive, por algum tempo, ficar depositada. Tá legal? Então, na realidade, a gente dizer, o HPA que é inalado é mais ou menos perigoso do que o HPA que eu passei na pele, ou que eu tive contato dérmico, acaba não sendo muito verdade. Tá? Porque eles podem se deslocar dentro do organismo. O problema da inalação, eu vou mostrar a figurinha agora e aí falo disso de novo. E aqui tem formação de nitroderivados por reação na atmosfera. Também já mencionei isso. Eu também já mencionei isso lá atrás, né? Que a distribuição de HPAs na atmosfera, ela vai depender da pressão de vapor. Então, se a gente vai de naftaleno, dois ciclos, até coroneno, 6 ou 7, né, dependendo se a gente considerar ou não o ciclo do meio, o ponto de ebulição aumenta muito, peso molecular aumenta muito, e aí quando a gente vai procurar naftaleno no material particulado, a gente praticamente não encontra, tá? Porque ele é muito volátil. Em compensação, a maior parte dele está na fase gasosa. Em compensação, com coroneno, muito pesado, ponto de ebulição muito alto, pressão de vapor baixo, o que vai acontecer? Ele vai estar praticamente todo no material particulado. Né? Claro que quando eu venho de peso molecular 128 para peso molecular 300, de 2 ciclos para 6 ciclos, pô, eu tenho muitas nuances no meio do caminho. Então, por exemplo, eu tenho fenantreno e pireno, que eles se distribuem nas duas fases. Benzapireno também, embora ele se concentre mais na fase particulada. Então, isso aqui é uma coisa que às vezes a gente esquece, que é o fato que o naftaleno, ele é perdido, em parte perdido, né, na extração de material particulado e de outras amostras. Então, por exemplo, você vai analisar um solo, na hora que você faz reconcentração do extrato, usa um rotoevaporador ou o fluxo de nitrogênio, uma parte do naftaleno é perdido, ao contrário de coroneno, benzapireno, que é perdido em menor escala. Bom, isso aqui, ó, eu não sei se está bom de ver essa figura. Essa figura foi construída por uma aluna minha de mestrado, né? E ela mostra isso, ó. As partículas mais fininhas, elas penetram mais profundamente no pulmão. Se elas penetram mais profundamente no pulmão, elas levam mais tempo para saírem daqui, saírem de dentro do organismo. Como elas estão lá dentro do pulmão, há a possibilidade de trocar e dessas substâncias entrarem na corrente sanguínea. Tá? Entrou no sangue ou na linfa, elas são transportadas. Legal? Então, essa é a importância que a gente vê muito hoje em dia, né? Análise de partículas menores que 10, análise de partículas menores que 2,5 e análise de partículas ainda menores, tá? Quer dizer, quando eu falo 10 e 2,5, eu estou falando de diâmetro aerodinâmico. Então, HPA na atmosfera, a gente tem troca entre o que está na fase sólida e o que está na fase gasosa. A distribuição entre as fases depende do HPA, porque depende da pressão de vapor dele, e, obviamente, da temperatura do local que a gente está trabalhando, que a gente está estudando. Nas regiões frias e temperadas, há marcada variação sazonal de HPAs, das concentrações de HPAs, tá legal? Em zonas tropicais isso não ocorre. Tá? Eu tenho procurado um bocado isso, ainda não consegui ver. Tá, variação sazonal, quer dizer, variação de inverno, verão, de concentração. Não consegui ver, pelo menos em material particulado, não.
Bom, tem um problema experimental aqui que é para avaliar a concentração total de HPAs, seus níveis em material particulado atmosférico em fase gasosa devem ser medidos. Uma boa parte dos trabalhos que são feitos com HPAs, inclusive os que eu faço no meu laboratório, não medem a fase gasosa. Tá? Então, para certas substâncias, a gente acaba tendo uma subestimativa. Tá? E as concentrações dos HPAs variam ao longo do dia e ao longo de períodos maiores. Então, significa assim, ó. Por exemplo, a gente vai fazer a amostragem de HPAs na atmosfera aqui. Entre 6 e 8 horas da manhã, a gente vai ter uma concentração diferente da que a gente vai ter entre 8 e 10 horas. Isso hoje é quarta, né? Se nós fizermos isso amanhã, nós vamos ter também concentrações diferentes. E se nós fizermos 24 horas hoje, 24 horas amanhã, nós também vamos ter concentrações diferentes. Tá claro? Então, ó, pra gente, isso é um complicador, porque pra gente ter uma ideia de como é que as coisas variam ao longo de prazos muito grandes, a gente precisa saber como é que são as pequenas variações. E muitas vezes a gente não consegue medir isso muito bem. Ou quando a gente mede, a gente vê que elas são muito grandes. Então, para a gente que trabalha com HPAs, e eu que venho da área de química analítica, né? Pô, 1%, pô, nossa senhora, esse dado está horrível. Quando eu vejo 10, 20, 30, 40, eu digo, ah, tá ótimo, maravilhoso, é igual. Tá claro o que eu estou falando? Então, isso é muito importante até para a gente entender os dados que vêm na frente. Tá? Tá. Eu vou agora começar a falar de exemplos de estudos de caso, né? E o primeiro estudo de caso que eu vou falar é esse trabalho aqui, que é o trabalho do professor Antônio Horácio Miguel, e é provavelmente o grupo que foi o pioneiro no estudo de HPA no Brasil. O professor Antônio Horácio Miguel, uma época ele trabalhou aqui no IQ, do FRJ, acho que foi nesse período, um pouquinho anterior a isso, depois ele foi para a PUC, e depois ele voltou para os Estados Unidos. Né? E até hoje, há um ano atrás eu tive contato com ele ainda trabalha com HPAs. Né? E os dados mais antigos sobre HPAs no Brasil foram obtidos por ele em material particulado inalável. E nessa lista aqui, ó, tem dois pesquisadores que hoje ainda trabalham com HPAs. Esse de Andrade aqui é o professor Jailson da UFBA, todo mundo já deve ter ouvido falar dele, deve até alguns conhecê-lo. E esse daqui é o Pedro Afonso, eu acho que é o Pedro Afonso Paula Pereira, que trabalhou nesse trabalho também. Tá? Então, um negócio aí que 30 anos quase, né? Então, ó, ele mediu HPAs em São Cristóvão e Copacabana, que representavam dois cenários naquele momento de poluição completamente diferente. E ele fez caracterização também de metais. Aqui ó, a gente vê um negócio muito interessante. Eu falei para vocês que as concentrações variavam muito, não foi o que eu falei que variavam muito? Aqui a gente ficou horrorizado, porque isso daqui ó, é média geométrica. Olha aí. Média geométrica, quando a gente tira a média geométrica de alguma coisa, é porque a gente sabe que ela varia muito. Tá claro? Então, a gente não tira a média geométrica de 1,1 e 1,12. Não, 1,1 e 1,2. Mas quando a gente tem coisas que variam muito, a gente começa a trabalhar com médias geométricas, porque elas variam potências de 10. Aqui, ó, a gente vê não só que as médias são geométricas, mas os desvios padrões geométricos são altos também. Então é claro que esses números, eles variam numa faixa muito ampla. Tá legal? Não por erro de análise, nada disso, mas porque o fenômeno é um fenômeno que varia muito. Tá claro? E quando a gente compara as amostras noturnas e diurnas, a gente vê que as concentrações também são diferentes. Tá legal? Elas teriam uma certa sobreposição, provavelmente, né? Mas essa diferença está relacionada a diversos fatores, né? Abaixamento de temperatura, diminuição de reação fotoquímica, um monte de coisas desse tipo, tá? Bom, aí
Tem outros trabalhos, né, sobre HPAs na atmosfera, esse daqui é da professora Débora, do Departamento de Química Orgânica daqui, comparando HPAs em diferentes locais no Rio de Janeiro. É, Túnel Rebouças, Cinelândia, Quinta da Boa Vista e Floresta da Tijuca. Tá legal? E a gente vê aqui, ó, poderia tentar ver aqui, né, que quando a gente chega lá no túnel, para variar, ou como esperado, as concentrações de HPAs são maiores de todos esses locais, tá legal? Indicando a importância do tráfego de veículos como fonte de HPAs. Esses também são dados relativamente antigos, foram obtidos pelo grupo do professor Josino lá na Fiocruz, e são dados também comparando Alto, Ilha, isso daqui é o centro da cidade, a Avenida Brasil. Ó, novamente, a Avenida Brasil, independente do período do ano, é a que tem a maior concentração de HPAs. Aqui, ó, são comparados dois índices que vão dar ideia, né, da distribuição e da importância, principalmente do tráfego de veículos. Esse trabalho aí, eu gosto de mostrar essa transparência, porque essa transparência, ela tem boas notícias, tá vendo? Aquele trabalho que eu mostrei, ó, a concentração de benzoapireno no Rio de Janeiro em 2002 era baixinha quando comparada, por exemplo, com as cidades da Ásia. Então, ó, a Ásia, por exemplo, todo mundo lembra, isso aqui é a Ásia, ó, Beijing, Calcutá, etc. Todo mundo lembra na época das Olimpíadas, que os chineses tiveram o maior problema, né? Porque a atmosfera deles era muito suja, eles tiveram que limpar, tentar limpar, etc, etc. Tá? As mais notícias desse trabalho são que nessas amostras ou nesses locais também foram observados benzeno e outros monoaromáticos. Tá? Acho que a professora Graciela, uma época, andou trabalhando com os monoaromáticos, e principalmente esse aqui. Todos nós sabemos que é extremamente carcinogênico, benzeno é extremamente carcinogênico. Aqui, isso foi um trabalho que ainda foi parte da minha tese de doutorado, e quando a gente comparou, né, Leopoldo Bulhões e Avenida Brasil de dia e de noite, tá? A gente via que o total de HPAs durante o dia era sempre maior que a noite, era sempre maior do que a noite, né? E a gente tinha Avenida Brasil com mais HPAs que Leopoldo Bulhões, a concentração de HPAs carcinogênicos praticamente não variava, e esse número que está aqui é um fator de equivalência tóxica em relação a benzoapireno. À noite era um pouquinho pior do que durante o dia. Legal? Em termos de carcinogenicidade. Esse é um trabalho feito pelo grupo da professora Graciela, né? Ela amostrou particulado PM10 na Fiocruz em 2005. Né? As concentrações de PM10 são altas, muito altas, mais do que a legislação gostaria de ver, né? E aqui tem vários HPAs, novamente vocês estão vendo como variam as concentrações. Tá vendo? As faixas de concentração, tá vendo aqui o desvio padrão, ó, ele é do tamanho da média. Né? Pô, que é isso? É um fenômeno que é assim, esquisito, ele varia muito. Né? Coletados de março a agosto, aqui deve ter entrada de ar, de frente fria, deve ter movimentações atmosféricas também. E aqui, ó, tem uma tabela que infelizmente não está legível, que é uma tabela que é atribuição de fontes. Então, a gente usa muito isso na literatura de HPAs, que é, em função da razão entre certos HPAs, a gente ter uma ideia de quais são as fontes principais naquela região. Tá? Então, tem muitos dados de literatura, tem muitos dados compilados a respeito disso, e geralmente dá para a gente ter uma ideia. Não é uma certeza. Por quê? Porque muitos desses índices, eles têm sobreposição.
Tá claro? Muitos índices de diferentes fontes têm uma certa sobreposição. Então dá para ter uma ideia, mas não dá para ter uma certeza, tá? Bom, aqui são dados já de outra, de São Paulo, né? Também são dados da professora Pérola Vasconcelos. Ela também tem estudado HPAs há muitos anos, daqui a pouco ela vai ser mencionada mais na frente. E aqui ela está comparando, ó, áreas diferentes da cidade, né? E a gente vê que a contribuição de HPAs depende da área, depende de emissão veicular e depende disso aqui, ó, transporte a longa distância. Legal? Quer dizer, um HPA que é emitido aqui na Ilha do Fundão, ele pode vir a contaminar um outro lugar. Claro, porque ele é transportado ao longo de várias distâncias muito longas no ar. Tá? Bom, aqui são dados de Porto Alegre, eu não vou entrar também nos detalhes. Diferentes locais apresentam diferentes concentrações e fontes completamente diferentes, ó. Veículos, queima de carvão, querosene, resíduos hospitalares, com efeitos de condições meteorológicas, inversão térmica. Tá? E quando a gente começa a comparar, a gente vê que são números, ó, as faixas também, ó, vendo? Muito amplas. Bom, isso aí são dois estudos que a gente fez em Niterói, e Niterói é preconizada como uma cidade com boa qualidade de vida ainda, né? É, e a gente fez primeiro amostras de inverno e verão, perguntando se haveria ou não variação sazonal. Os dados que a gente obteve, né, são dados que indicavam que não havia variação sazonal. Mas aqui eu tinha um leque de amostras muito pequeno. Eu tinha amostras, talvez, sei lá, 6 amostras, 6 de cada momento. E aí, tempos depois, eu peguei uma aluna de mestrado e a gente fez coleta durante um bom tempo, ó, 6 de 11 até aqui, ó. Aqui, essa data aqui está errada. Fizemos vários, um período bem longo de coletas, tá? E aí nós fomos verificar também se havia variação sazonal, considerando a concentração total de HPAs. É, a correlação entre a temperatura, que é essa linha pontilhada, e as concentrações totais de HPAs, deram esse número aqui, ó, 0,198, indicando que não tem correlação, ou tem uma correlação muito ruim. Então não dá para a gente atribuir a variação de concentrações, né, apenas a variação de temperatura. Tá legal? Bom, aqui são 3 dados a respeito de estações rodoviárias e túneis, né, mostrando, nesse caso aqui, ó, fenantreno como marcador de queima de diesel nessa estação rodoviária. Depois, mostrando aqui um negócio super legal, ó, nessa estação rodoviária, aos domingos, as concentrações de HPAs total, elas caem. Estão vendo que bonitinho? Ó. Então, a semana, muito movimento. Aí vem no domingo, fica mais limpo, né? Aí, ó, depois, isso também foi feito em Salvador, pelo grupo do professor Jailson, esqueci de botar a referência. É, comparando uma estação rodoviária com um túnel, tá legal? É engraçado quando a gente olha isso, porque lá no slide anterior, na estação rodoviária, o HPA predominante era o fenantreno. Lembra que eu até mostrei, ó, aqui já não é mais. Tá vendo? Outros veículos, outras condições, possivelmente um pouquinho de variação de combustível. Claro? E aqui é um problema que é muito importante para a gente e é um problema bastante interessante. É o problema de queima de vegetação, tá legal? A queima de vegetação é disseminada no Brasil, né? Qualquer um de nós que já tenha viajado para fora do estado, para fora da cidade do Rio de Janeiro,
já viu em lugares pequenos, por exemplo, o cara tem um lote lá, sei lá, 20 mil metros quadrados, planta, sei lá, alguma coisa lá, ele quer se livrar da vegetação que está lá, ele queima. Tá legal? Então eu vou mostrar esses dados que são muito interessantes com os dados depois já de solo. Então, para a expansão tanto da fronteira agrícola quanto da fronteira de pecuária, é feita a queima de vegetação. Tá? Isso também é usado para limpeza de solo, a emissão de HPAs para a atmosfera, obviamente emissão, exposição humana, contaminação da atmosfera direto, né? Contaminação de solos, eu vou mostrar esses dados, e possivelmente contaminação de águas. Como a gente falou que há transporte a longa distância, os HPAs, por exemplo, resultantes da queima, sei lá, em algum lugar aqui do interior do estado, eles podem atingir o Rio de Janeiro. E, obviamente, como eu estou falando de uma coisa agrícola, eu estou falando do evento que tem uma sazonalidade. Tá legal? Então, ó, isso daqui, ó, são os dados mais antigos de HPAs em queimadas que a gente encontra. São dados da professora Pérola, que hoje está na USP, né? Pérola de Vasconcelos. E esse lugar aqui é na Amazônia. Tá? Até hoje tem reportagens, tem um monte de informações a respeito da queima de floresta. E a gente pode ver aqui, ó, HPAs, ó. Se a gente somar essas concentrações aqui todas, vão dar concentrações altas na faixa de nanograma por metro cúbico. Tá legal? Então, ó, além dos HPAs que estão sendo formados, a gente olha para essa outra figurinha que está aqui, ó, e a gente vê a letrinha N antes do nome do HPA, indicando que são nitro-HPAs que estão sendo formados. Então, ó, esses nitro-HPAs, eles têm uma característica um pouquinho diferente dos HPAs, que é o fato que eles não precisam, lembra que quando eu falei lá da metabolização, eu falei, forma hidróxido, né? E o hidróxido é que vai ser o carcinogênico. É, no caso dos nitro-HPAs, não há necessidade de ativação metabólica. Tá legal? Então, é, ser exposto a nitro-HPA é pior, em princípio, do que ser exposto a HPA. Tá legal? Então, resultante desse processo, direto ou indiretamente, aparece um monte de nitro-HPAs também na atmosfera. Esses são dados antigos, são dados de 98, obtidos há 20 anos atrás. Tá? Isso também foi observado, ó, em Mato Grosso, tá vendo? Esses são dados da professora Nilva Repop, né? Emissão de HPAs, né? Em fases de carbonização de madeira para produção de carvão ou em amostras ambientais. Os resultados indicaram que também tinha outras fontes que eram os veículos. E aqui, ó, esse dado é lindo. Isso é uma das figuras mais bonitas que eu já vi na literatura de HPAs. O que que essa figura mostra? Essa figura é bonita, bonita demais. Ela mostra assim, ó. Aqui, ó, estão vendo? Acenaftileno, acenafteno, até benzoguiperileno. Tá vendo? Ó? Peso molecular aumentando aqui, ó, nessa direção. Ó, branquinho, desculpem, preto, fase gasosa, e branquinho no que está associado ao material particulado. Está vendo que bonito? O que está escrito aqui? Está escrito assim, ó, os HPAs, dependendo do peso molecular deles, dependendo da estrutura deles, eles se acumulam ou no material particulado ou na fase gasosa. Os muito voláteis, está vendo? Esses aqui, ó, peso molecular deles 150, 154, 152. Pô, se acumulam na fase gasosa. Intermediários, ó, floranteno, pireno, tá? 200 de peso molecular, se distribuem nas duas fases. E os mais pesadões ficam praticamente todos no material particulado. Né? Bonito, bonito assim, né? Físico-quimicamente é bonito, quimicamente é bonito, ambientalmente é bonito, tá? Gosto muito dessa figura. Então, ó, aqui
Quando a gente fala de queimada, esse é um problema que também é um problema ubíquo no Brasil, onipresente, né? Esse é um problema, todas as áreas aqui marcadas em preto, ó, tem plantação de cana. Tá? E a plantação de cana-de-açúcar, na hora da colheita, tem alguém aqui que seja, quem for da região de Campos, quem for, por exemplo, da região de Nordeste, Maceió, esses lugares assim, já viu isso acontecer. A primeira coisa que se faz é queimar a cana-de-açúcar para facilitar o corte. Tá legal? Então, isso ocorre em diferentes regiões do Brasil, afeta a atmosfera, solo, águas, a exposição humana. E a professora Mari March, ela tem estudado isso em Araraquara, assim, sistematicamente. Tá legal? Então, ó, tá aqui, ó, colheita de cana-de-açúcar. Épocas de colheita e não colheita. Faixa de particulado, PM10. Ó, na época de colheita, em dois momentos diferentes, ó. De 40 a 180, média, na faixa de 130 ou de 67, por aí. Na época que não tem colheita, dois momentos diferentes. Ó, a concentração de particulado, ele cai bastante. Particulado inalável. Tá legal? Isso daqui, ela tem dados mostrando isso, né? Que isso está associado a doenças respiratórias de crianças e idosos. Então, ó, sempre os afetados são as duas pontas mais frágeis. As duas pontas mais frágeis para a nossa população são as crianças e os idosos. Se vocês observarem, né, cada vez mais é comum, ou tem sido comum, doenças respiratórias. Né? Uma parte disso, obviamente, está relacionado à poluição. Legal? Então, ó, aqui, ó. Pô, também não dá muito para ver, não. Mas esse número que está aqui, ó, essa palavra aqui é colheita e essa aqui é época de não colheita. Tá? Os dados espalhadíssimos, estão vendo? Ó, esse pontinho preto que vocês conseguem ver é a mediana. Pô, mediana. Sinal que os dados também estão muito espalhados. Mas, ó, época de colheita, escala do gráfico, 12. Época que não tem colheita, escala do gráfico, 1.4. Daqui para cá tem um fator de 8,5, né? Então, quer dizer, um fator quase de uma ordem de grandeza, tá? Então, alguns HPAs, fenantreno, florantreno e pireno, são marcadores, ou ela considerou como marcadores da queima de cana-de-açúcar. Aqui, esses dados são comparados com outras áreas do Brasil, inclusive com o trabalho da professora Graciela, que eu mencionei, e a gente vê que em certos momentos o que ela observa em Araraquara é pior do que se observa no Rio de Janeiro, que se observa em áreas poluídas, poluídas por veículos. Legal? Indicando a importância desse fenômeno. Aí, ó, e aqui tem comparação de períodos, né, diferentes de colheita e não colheita, indoor. Tá vendo? Ou seja, dentro das residências. Aí, dentro das residências, as coisas ainda são um pouquinho piores. Por quê? Porque tem menos circulação de ar, tá? Tem menos fotoquímica, então as concentrações tendem, às vezes, a ser um pouquinho maiores. E, ó, no período de colheita, esse número que está aqui, ó, é 24 na escala. Esse que está aqui, ó, é o mesmo número, só que tem um pontinho entre o 2 e o 4. É 2.4, quer dizer, tem uma ordem de grandeza daqui para cá. Tá legal? E, ó, e mais ainda, ela vai comparar agora os HPAs, né? São frutos de trabalhos diferentes, períodos diferentes, mas são indicativos, indoor e outdoor. Tá vendo? Então, ó, esse momento que tá aqui, ó, é uma época de colheita, não, desculpa, isso aqui é sem colheita, outdoor, indoor e outdoor, e aqui, ó, na época de colheita. Tá claro? Embora os dados tenham, como eu falei lá no início, né, uma variação muito grande, a gente olha para cá, ó, e vê que esses números são maiores do que aqui, ó, né?
Concentração de benzapireno, fator de 5, ó. Tá vendo? Esses números aqui, pelo menos esse aqui, ó, excede o preconizado pelas agências europeias. Então, é uma concentração alta. E quando a gente vai fazer benzopireno equivalente, né, nas faixas, no momento de colheita e sem colheita, os números são extremamente diferentes. Tá vendo? 1,7 para 0,07. Isso dá um fator de 24 por aí. Legal? Bom, parênteses. Como é que é obtido esse número aqui? BAP-EC, né? Tem um trabalho que saiu em 92, que foi atribuído, né, em função dos estudos de carcinogenicidade, um valor de proporcional, né, ao benzapireno. Quer dizer o seguinte, por exemplo, você tem benzapireno, foi atribuído o valor 1 para ele de atividade tóxica, de atividade carcinogênica. Para um outro HPA que tenha um décimo daquela atividade, para a mesma massa, foi atribuído um valor de 0,1. Tá claro? Então, os HPAs todos, eles têm essa lista. A gente pode fazer esse cálculo de BAP-EC. Tá legal? Pegando e ponderando pelos fatores de equivalência tóxica. Tá? Então, ó, fechando parênteses e continuando, quer dizer, a gente vê que em certos momentos, Araraquara é pior do que o Rio de Janeiro e São Paulo. Tá claro? Então, pô, cidade pequena, 200 mil habitantes, 250 mil habitantes, interior de São Paulo, por quê? Cana-de-açúcar, queima de cana-de-açúcar. Tá? Eu acho que eu tirei. Ah, eu tirei. Então, ó, tem os dados também da professora Débora mostrando isso, né? Ela mostrou isso aqui na região de Campos, contaminação da atmosfera, contaminação de solos. E, mais do que isso, as pessoas que fizeram esse tipo de trabalho, elas olham também outros marcadores. Então, elas olham marcadores da queima de plantas, né? E encontram os marcadores associados a HPAs. Então, é fácil dizer, ó, o HPA que está aqui, ele veio da queima da planta. Tá? Então, ó, solo. Como é que os HPAs chegam aos solos? Chegam, obviamente, por deposição atmosférica, chegam por queimada, eu vou mostrar isso também com os dados interessantes, deposição de lixo contaminado, áreas industriais e composto, composto de adubação. Não sei se vocês sabem isso, vocês já notaram isso? Em muitos lugares aqui do Rio de Janeiro, a gente está tendo necessidade de construir residências, né? Então, a área para construção de residências, principalmente quando são prédios, tem que ser áreas grandes, né? E onde é que tem áreas grandes disponíveis? Onde tinham indústrias que pararam de funcionar, onde tinham postos de gasolina. Perto da minha casa aconteceu isso, tinha um posto de gasolina, era enorme, aí um dia fecharam o posto, aí um dia começaram a desmontar o posto, um dia começaram a cavucar e um dia a gente acordou e tinha um prédio enorme na frente, no lugar que era o posto de gasolina. Tá legal? É claro que aquele terreno, ele ficou contaminado. Fala isso na frente do nosso amigo aqui, que é da Petrobras, ele vai até rir. Pô, é óbvio, né? Que todas essas coisas, a gente sabe que o solo pode ser contaminado por atividades industriais, né? Isso aqui é um negócio que é meio complicado, porque além do composto para adubação, hoje em dia tem muita tendência a se usar lodo de esgoto para adubação. Tá? Então, também pode ser uma fonte de contaminação, não só de HPAs, mas de outras substâncias e também de metais. Mas vamos continuar com a nossa conversa. Então, ó, esse dado que está aqui, isso é um trabalho que eu fiz, e é um trabalho assim que é simples e legal, né? Todo mundo já ouviu falar de São Pedro da Serra, quem nunca ouviu falar, São Pedro da Serra no município de Friburgo, perto de Lumiar. E um dia eu estava passando lá, e eu não me lembro mais por que razão,
eu estava passando de carro e eu tinha tudo que eu precisava para fazer coleta de amostra de solo no carro. Bom, por que que aquelas coisas todas estavam comigo? Deus é que sabe, eu não me lembro mais. Aí eu olhei e vi um terreno que tinha acabado de ser queimado. Aí eu disse, puxa, que legal isso. Aí eu disse, pô, vou coletar solo. Aí fui lá, fiz coleta de solo, né? Coletei várias amostras, levei para o laboratório, né? Extraí, fiz determinação de HPAs e achei esses números que estão aqui, ó. Isso foi ontem, ó, há 11 anos atrás. Tá vendo? Aí eu disse, bom, então, peraí, calma. Pô, eu sou doutor em físico-química, eu tenho que saber um pouquinho de físico-química, né? Aí disse, então vou fazer o seguinte, eu vou tentar fazer uma cinética para ver o que acontece com esses HPAs no solo. Né? Aí fiquei pensando, fiquei matutando, me preparei, aí chegou o momento que eu pude ir lá de novo, estão vendo? Ó, 3 meses depois. Né? O que que a gente espera? Pô, esse período que está aqui, ó, que vai de outubro a janeiro, é o período de chuva pesada, né? Na região que a gente vive. É, pô, uma parte desses HPAs foram lixiviados do solo e uma parte, obviamente, como a gente está tratando de verão, evaporou. Né? Então, o que eu queria estudar era como é que esse negócio aqui ia decair. Eu cheguei depois a coletar amostras mais na frente, mas não tive a oportunidade de analisar. Tá? Série de problemas instrumentais na época. Aí, ó, tá aqui, ó, total de HPAs, praticamente fica a metade, HPAs carcinogênicos um pouco mais que a metade, a porcentagem de HPAs carcinogênicos aumenta, né? Os mais pesadões ficam no solo, ficam quietinhos lá, grudam no solo, né? E aí, ó, uma porcentagem de persistência, que eu chamei assim, é quanto ficava retido, quer dizer, eu queimei em outubro, eu queimei não, eu via queimado em outubro, o solo, 2 meses, 3 meses depois, ainda tinha quase 60% dos HPAs. Beleza, 60% estão lá no solo, estão imobilizados, não tem problema nenhum. E os outros 40%, cadê? Né? Aqui falta 40%, cadê? Uma parte foi para a atmosfera. Uma parte provavelmente foi lixiviado pelas águas superficiais. Uma parte provavelmente penetrou no solo, não deve ter penetrado muito profundo, né? E eles tiveram vários destinos: água, atmosfera, além do próprio solo. E o mais impressionante é o teor de HPA nas cinzas, né? Como foi queimado vegetação. Eu também coletei amostras de cinzas e elas têm um teor de HPA relativamente grande, tá? Isso daqui vai dar micrograma por grama, 4 microgramas por grama, é uma concentração alta, tá? E isso aqui era um terreninho pequeno, beira da estrada, pequenininho, tá? E óbvio que queimado é uma coisa comum e disseminada no país. Bom, esses aqui são dados também de Araraquara, da professora Mari Marsh. É, são dados muito antigos, né, de HPAs em solos relacionados à queima de cana-de-açúcar. Então aqui tem outros marcadores, além de HPAs, indicando que provém da cana-de-açúcar. Ah, esse estudo também é muito interessante. Esse cavaleiro aqui, ó, esse cavaleiro... Ele teve acesso, ele contactou alguns pesquisadores brasileiros e fez determinação de HPAs em solos de várias regiões brasileiras. Tá legal? Esses são os dados provavelmente mais extensos, né? Mais abrangentes de solos que tem no Brasil. Ah, bom, isso a gente pode olhar a tabela, procura a referência, olha a tabela, é muito interessante. Mas aí ele chegou a uma conclusão também muito interessante do ponto de vista biológico, do ponto de vista ambiental, que é isso, ó. Fontes de HPAs para solos. Papéis diferentes, as fontes têm papéis diferentes nas várias regiões. Queimada de vegetação. Pô, isso a gente já falou lá atrás, eu estou repetindo porque eu quero repetir. Queima de combustíveis fósseis, também estou repetindo porque eu quero repetir.
e quantidades muito altas e anômalas de naftaleno e depois de perileno. Tá legal? O perileno é um HPA que tem uma ocorrência muito, muito pouquinho no ambiente. E aí ele disse que isso estava associado ao sistema de defesa de cupins. Tá? Eu não acreditei, fui correr atrás da literatura disso, li bastante sobre isso. Isso não só ocorre no Brasil, como em outros países também que tem cupins. Tá? Todo mundo já viu aqueles ninhos de cupins, né, que tem no campo, principalmente, cupinzeiro. Então lá seria usado tanto naftaleno quanto perileno para defesa. Tá? Esses trabalhos são também bem interessantes. Isso aqui é um trabalho que eu fiz uma época em Niterói, e eu estava procurando na realidade, o que eu estava procurando era um amostrador passivo. Tá legal? Todo mundo que trabalha com atmosfera aqui, principalmente quem trabalha com atmosfera, quem trabalha com HPAs aqui ou trabalha com atmosfera, vamos saber assim. Vocês, mais alguém? Quem trabalha com área ambiental aqui, para saber? Pô, só vocês? Deixa eu ver. Então, eu falo aqui em material particulado, né? Pô, vocês que sabem não podem responder, tá? A senhora Graciela também não, porque... Ó, como é que é feita a coleta de material particulado? Né? Você tem um equipamento, que hoje deve estar custando aí uns 20 mil reais, mais ou menos, né? E na realidade, é um aspirador de pó com uma vazão muito alta. Tá legal? Aspirador de pó com a vazão muito alta. Essa é a melhor descrição para aquilo ali. Tem um filtro, tá legal? Aí você deixa lá, esse sistema se chama Hi-Vol, né? Aí você deixa esse sistema no ambiente, ele coleta material particulado, tá certo? Ó, vocês viram o que eu falei? Ó, você deixa esse sistema no ambiente, ele tem, ó, eu não falei tudo, esqueci um pedaço. Ele tem um motor, motor que nem um de aspirador de pó, o ar vai passando através do filtro, as partículas, né, se depositam no filtro e você extrai aquilo ali, que nem eu mostrei lá no início, e analisa. Beleza. Defeito disso, limitação disso, necessidade de uma fonte de energia. Tá claro? Então, se você tem um lugar muito remoto que você quer analisar HPA na atmosfera, você precisa ter uma fonte de energia. Aí você diz, não, eu pego a bateria do meu celular e boto lá. Não, não pode, porque como é um motor de potência relativamente alta, você precisa de um sistema de baterias com muita potência. Tá claro? Então, ó, eu sempre tenho procurado, ou durante muito tempo eu procurei, um amostrador passivo. O que é um amostrador passivo? Ele está lá. Né? Então tem outro trabalho também que eu fiz com amostradores passivos, e aqui eu tinha interesse em poeira de rua, quando eu comecei a estudar, buscando um amostrador passivo. Tá? Será que a poeira de rua que está aqui, a poeira de rua que está ali na frente, será que ela indica que aqui está mais poluído que lá? E aí eu fiz dois trabalhos. Um foi... coletei amostras, né, ao longo de muito tempo, de um ano, né, em frente à estação das barcas em Niterói, amostrador portátil de carro, parava o carro, ficava olhando para o guarda e ia coletando amostra. Tá? E a primeira coisa que a gente tentou verificar foi se havia alguma variação sazonal. E aparentemente não há. Tá legal? Depois nós coletamos em outros pontos, nós descobrimos que não havia variação sazonal, e com outro trabalho que nós fizemos, nós descobrimos também que não podíamos usar a poeira de rua como indicador como amostrador passivo. Tá? Mas a poeira de rua, na minha opinião, tem uma importância muito grande para isso que está aqui, ó. Contaminação de águas por drenagem superficial, tá? Principalmente quando chove muito, o que acontece? Uma parte da poeira é lavada e é drenada para os corpos d'água, tá? Isso vai juntar com os outros dados que eu vou mostrar na frente, que vocês vão ver como é que é legal, tá? E, obviamente, um negócio que é bem conhecido, que é a suspensão de partículas e de substâncias químicas para a atmosfera.
Então, ó, pô, HPAs em águas. Pô, acho que vocês conseguem ler, eu vou descansar um pouquinho enquanto vocês leem, né? Atividades petrolíferas, atividades industriais, águas de drenagem superficial, né? Deposição de partículas atmosféricas, resíduos sólidos, lixo, chorume. É, a gente até um ano atrás, mais ou menos, a gente tinha um depósito de lixo do lado da Baía de Guanabara. Eu não sei se alguém aqui teve oportunidade ou curiosidade ou oportunidade mesmo de visitar Gramacho. Alguém teve essa oportunidade? Não, né? Então, era ruim. Tá legal? Era ruim. Assim, o adjetivo até que é quase um elogio, né? Vazamento e infiltração de tanques de combustíveis, né? Então, ó, resíduos sólidos de chorume são uma fonte de HPAs e outras substâncias para a água. E isso leva à contaminação de águas para consumo humano, contaminação de corpos de água, contaminação da biota aquática e modificação da estrutura e distribuição da biota. É, HPAs aqui é quase uma coisa boa, quase uma coisa sem importância. Medicamentos têm muita importância para isso. Produtos de limpeza, de higiene pessoal. Tá? Se vocês procurarem na literatura, todas essas coisas têm importância cada vez maior em termos de contaminação de água. E a legislação brasileira admite, né, para alguns HPAs, concentração até 10 ppt. Tá legal? E pireno, florentano e fenantreno são responsáveis por grande parte da toxicidade para peixe. Isso aqui, ó, então, ó, como eu falei, isso são amostras de chorume. Chorume, todo mundo sabe o que é chorume, não sabe? Todo mundo sabe o que é chorume? É? Então, ó, amostras de chorume que a gente andou uma época estudando. Aqui eu botei Rio de Janeiro, não, aqui é Rio de Janeiro, tá? Gramacho, Morro do Céu e Viçoso Jardim. Tá legal? Um desses lugares aqui, que eu acho que é o Morro do Céu, há uns 4 ou 5 anos teve desabamento. Não sei se vocês se lembram, em Niterói, um monte de gente morreu, um monte de gente perdeu propriedade. Isso aqui era uma das coisas mais esquisitas que eu já vi na minha vida. Era assim, ó, um morro, imagine um morro, né? E todos nós lembramos das coisas que a gente aprendeu quando era criança, assim, na escola, né? De fazer geologia de morro, né? Que a gente corta o morro assim e vai vendo aqui, ah, pleistoceno, não sei o quê, dinossauros, conchinhas, não sei o quê. Lá era lixo, lixo. Imagina um corte, sem você ver lixo. Lixo da década de 70, tipo de embalagem da década de 80. Aí você vai vendo aparecendo Tetra Pak, entendeu? Então, é claro, o lixo evoluiu, o lixo mudou de características, né? Então, e aqui, ó, micrograma por litro de HPAs, ó. Dependendo, 25, total de HPAs, 25 microgramas por litro. 25 microgramas por litro é uma concentração alta. Tá claro? Bom. Isso eu não vou falar, porque meus amigos ali, meu amigo ali da Petrobras ficar zangado comigo. Então, HPAs em águas de produção, né? Todo mundo sabe que isso ocorre também, certo? Né? Então, água de formação, presente naturalmente no reservatório, água injetada, água condensada. E grandes volumes de água, né, são produzidos nos reservatórios de petróleo. E esses dados aqui são do professor Dória, e mostrando, né, a importância de fenantreno, florantreno e pireno no meio desses HPAs que estão associados à água de produção. Tá? Há 5 slides atrás eu disse que esses HPAs tinham importância na biota. Tá legal? Então eles estão aí, né? Eles podem estar presentes em água de produção.
Isso são postos de monitoramento de combustíveis, também não vou entrar em detalhes não, a gente tem vários HPAs, faixas múltiplas, são diferentes postos, diferentes amostras, ano de 2004, água de rio, também vai aparecer benzoapireno e concentrações altas. Esses dados aqui são dados que a gente obteve há 4 anos mais ou menos atrás, e é o seguinte: Niterói tem 2 riachos pelo menos, que eu nem sei se tem nome, e eu chamo pelo nome das avenidas onde eles passam. Uma é a Ari Parreiras e outra é essa Avenida 7 de Setembro aqui, e tem uma lagoa que é chamada essa Lagoa do Campo de São Bento. Esses riachos, eles se encontram e são descarregados na Baía de Guanabara. Tá legal? Então, ó, há dados, muitos dados a respeito de HPR na Baía de Guanabara. Eu vou mostrar alguns ainda. Há dados em animais e há dados em água. Professor Hadler, professora Débora fizeram águas da Baía de Guanabara, acharam HPAs. E aí a gente resolveu estudar esses 3 corpos d'água para ver o que acontecia ao longo do ano, né? Nós fomos estudando e obtivemos uma série quase completa ao longo do ano. E então, ó, os HPAs nesse momento aqui do ano, estão vendo, ó, entre outubro e janeiro, eles aumentam muito. Estão vendo que eles aumentam muito? E no resto do ano eles diminuem, depois eles aumentam de novo quando chega lá perto de setembro. Esse período aqui é o nosso período úmido. Tá legal? Então o que está acontecendo? Os HPAs que estão no chão, no solo, nas ruas, depositados, eles são lavados, drenados e colocados dentro d'água. Aí eu disse, pô, não é possível, isso não é possível. Aí eu fui estudar as correlações. E as correlações são todas ou 0,76 ou quase 0,9. Tá vendo? Muito significativas. Então, a concentração de HPAs total, ela está relacionada ao quê? Ao volume de chuva. Indicando o quê? Ó, indicando que o HPA que está depositado no solo urbano, ele está sendo transportado para os rios, para os corpos d'água, e provavelmente está sendo transportado também para a Baía de Guanabara. Tá legal? Isso é, assim, do ponto de vista ambiental, isso tem uma importância muito grande, que é o conceito de bacia, bacia hidrográfica, contribuindo para a poluição de um outro lugar. Tá? Rios, né, nesse caso. Bom, sedimentos, né? A gente tem sedimentos de fundo, sedimentos de suspensão. A deposição em sedimentos, ela está relacionada à poluição ao longo do tempo. E aqui tem HPAs em sedimentos coletados pelo professor João Paulo e pelo professor Olaf, do Instituto de Biofísica, aqui do UFRJ. Aqui, ó, aparece, ó, o Rio Guandu. Legal? Então, isso aí, de alguma forma, né, vários HPAs, dependendo do local, mais, menos, tá vendo? E esses HPAs, de alguma forma, eles deveriam preocupar a gente, porque eles podem estar relacionados ao abastecimento de água. Legal? Da gente. Tá? Por causa daquele negócio ali. Aqui tem comparação de dois locais de São Paulo, né? Faixas também bem amplas de total de HPAs e diferentes fontes, né? Aqui, ó, terminal marítimo, petrogênico, pirogênico, tá? Bom, gente, eu vou acabar daqui um pouquinho, tá? Então vocês calma, eu não vou falar muito mais não, que vocês já estão cansados. Então, só um pouquinho. Então, ó, HPA na biota. Por que eu tenho interesse em saber HPA na biota? Primeiro, porque a biota, né, ela leva a gente a ser exposto. Ou ela, às vezes, ela é indicadora da exposição.
Então, países nórdicos, onde eles comem muito peixe defumado, né? Noruega, tal, eles têm legislação para HPAs em produtos defumados. Tá legal? Para a gente isso tem importância relativamente pequena, porque o nosso consumo de produtos defumados é relativamente baixo, né? Mas para a gente tem importância, por exemplo, saber quanto vai ter de HPA na biota que a gente ingere e em vegetais, né? Principalmente de onde eles vêm: deposição atmosférica, via xilema e água contaminada, é pouco provável para HPAs. Entrada pelas ceras e pelos lipídios. Tem uns dados antigos da literatura, um artigo japonês, que o cara acha nitropireno em plantas e ele associa isso à entrada dos HPAs pelas ceras das plantas, não sei o que, não sei o que. Animais, exposição direta no meio, solos, águas e sedimentos, eventual ingestão de alimentos contaminados e a cadeia alimentar. Então, ó. Bom, HPA na biota. Opa! São indicadores de contaminação ambiental, contaminação de outros animais e do ser humano e a possibilidade de biorremediação. Essa é a parte boa. Então, ó, dados. Esses dados eu acho que são da professora Ângela, da PUC, que trabalhou muito tempo com isso. HPAs e mexilhões. Legal? Contaminação bastante acentuada com HPAs, tá vendo? Relacionado tanto a tráfico de embarcações quanto a manutenção delas mesmas. Bom, esse trabalho também foi feito durante a minha tese de doutorado, foi publicado bem depois, mas é uma coisa de usar novamente, né? Amostras de casca de árvore como indicador, né? Como amostrador passivo. Então, o que que a gente fez? A gente pegou a Avenida Brasil, esse mapa aqui é o mapa da Fiocruz, e pegamos árvores, né? A ideia era pegar um transect na direção da Avenida Brasil, mas como tinha alguns prédios no caminho, a gente acabou pegando amostras em diferentes locais, aleatoriamente. Pô, se a casca de árvore servisse para indicar a exposição a HPAs, o que que a gente esperaria? Seria daqui para cá, da Avenida Brasil para Leopoldo Bulhões, um decréscimo nas concentrações. Legal? Pô, o que a gente obteve foi bem diferente disso, e a gente viu que algumas árvores próximas à Avenida Brasil tinham altas concentrações de HPAs, né? Ou de HPAs carcinogênicos, mas que algumas árvores no meio da Fundação Oswaldo Cruz também tinham grandes concentrações de HPAs. Legal? Indicando que não era possível também usar a casca de árvore, né, como indicador de, ou como amostrador passivo, indicador de poluição, tá? Então, ó, então tá aqui, ó, a gente tem HPAs em alimentos, seria a única coisa que a gente deveria agora pensar, né? Toda a contaminação ambiental que a gente falou, ela pode redundar na contaminação de algum tipo de alimento, tá? Então, por exemplo, você tem deposição de HPAs em cima das plantas que você come, você pode ter os animais que você come expostos a HPAs, né? Então, tudo isso pode acontecer. Uma outra coisa que pode acontecer é a contaminação acidental durante o processamento. Por alguma razão, você está usando alguma coisa que está contaminada com HPAs. O mais problemático quando a gente fala em alimentos é isso aqui, ó. De um modo geral, os alimentos recebem tratamentos térmicos, tanto na preparação quanto na manufatura. E fritar, principalmente, ferver não muito, mas grelhar, torrar, assar, tudo isso leva ao aparecimento de HPAs.
Quer dizer, isso não significa que a gente deva deixar de comer churrasco, não. Ao contrário, né? A gente deve comer churrasco, continuar comendo, mas sabendo que ali tem HPAs. Tá? Secagem de alimentos, poupe sementes por aquecimento direto. Então, às vezes a gente vai, né, compra assim a banana passa. Não sei se vocês já fizeram essa experiência, você compra banana passa, ela está marronzinha, com alguns lugares pretinhos, né? Então, sinal que ela foi. E defumação, como eu já mencionei. Legal? Os principais, bom, aqui tem um monte de problemas relacionados a HPAs e alimentos. Vários HPAs são ingeridos simultaneamente, diferentes alimentos têm diferentes teores, certas formas elevam as concentrações, eu já falei de churrasco, frigir também, e diferentes populações estão expostas, em médias, em quantidades diferentes, a quantidade diferente de HPAs em suas dietas. Os principais dados que existem no Brasil a respeito de HPAs e alimentos, eles são obtidos por essas duas professoras da Faculdade de Engenharia de Alimentos da Unicamp, tá? Elas, né, são, assim, a maior parte dos dados que tem vem delas, tá? Elas têm inúmeras publicações, elas e os alunos dela, relativo a HPAs e alimentos. Então, ó, benzoapireno em diferentes óleos, tá legal? As concentrações são baixinhas, não precisa ficar preocupado com isso, não. Churrasco geralmente tende a aumentar a concentração de HPAs, tá? Mate tem um pouquinho, café tem um pouquinho maior e torradas também tem um pouquinho de HPAs. Eu gosto principalmente das torradas, que foi graças aos HPAs em torradas que eu comecei a trabalhar com alimentos, Uns 10 anos atrás peguei uma aluna de iniciação, que era de nutrição, e disse, vamos fazer HPAs em torradas. Aí fizemos HPAs em torradas e eu comecei a trabalhar com alimentos ali, tá? Então, isso... Aí, então a gente chega aqui e eu vou concluir, né? Talvez isso pudesse ser chamado de conclusões. Eu não quis chamar de conclusões porque... a atmosfera provavelmente ou possivelmente a principal fonte de exposição direta ou indireta a HPAs, tá? Tanto aqui como em outros locais do mundo. Em áreas urbanas, esses HPAs eles decorrem de tráfego e indústrias. Em áreas urbanas e rurais, da queima de vegetação. Riscos de contaminação por resíduos industriais e domésticos. Tá legal? Petróleo e derivados, incluindo sua combustão parcial. Tá legal? E uma outra coisa que é muito, assim, muito limitante para a gente aqui no Brasil é que há poucos dados de longa duração, né? Por quê? Porque os dados de longa duração são difíceis de obter, custam muito dinheiro e a gente, às vezes, não consegue ter, a gente, principalmente que trabalha na universidade, ter um aluno que queira fazer 2 mestrados seguidos, 2 doutorados seguidos, entendeu? Ficar 6, 8, 10 anos com a gente. Às vezes, a gente não consegue dar continuidade aos trabalhos, tá? Então, isso, os órgãos de fomento, as empresas que eventualmente possam financiar a gente, tem que pensar nisso e tentar ajudar a gente, né? Finalmente, eu queria agradecer a todos pela atenção. Eu acho que eu falei um pouquinho demais, mas eu gosto desse tema, esse tema me empolga muito, eu gosto desse assunto. Eu queria, mais uma vez, agradecer a professora Graciela pelo convite. Para mim é uma honra estar aqui, eu já falei isso no início. E, bom, é isso aí, tá? Eu agradeço.